E aí, pessoal, tudo bem? Hoje estou trazendo mais uma planta para mostrar para vocês aqui, uma planta totalmente 3D. Já havia um tempo que eu não trazia aqui um sobrado, então hoje eu trouxe uma planta bem completa, um sobrado com 3 quartos, garagem, também tem uma área de serviço bem ampla nos fundos da planta aqui. Vou mostrar tudo para vocês, as dimensões, todos os detalhes aqui. Antes de continuar, gostaria de pedir para vocês não deixar de se inscreverem. Eu estou toda semana trazendo novos modelos, desde piscinas, plantas terras, sobrados como esse, então não deixe de se inscrever para você acompanhar os próximos vídeos. Além disso, agora a planta vai estar bem mais completa. Todos os revestimentos que eu utilizei aqui, móveis, outros detalhes como papéis de paredes, vou deixar tudo disponível para vocês aqui na descrição, onde você consegue encontrá-los, nome deles, ou seja, tudo que você vê aqui na planta você consegue encontrar caso você tenha gostado de alguma coisa. Além disso, todos os detalhes da planta, arquitetônico, elétrico, você vai encontrar em nosso site, vai estar aqui na descrição também. Todos os detalhes em relação à planta vai estar lá no site. Bom, apesar desse sobrado aparentar que tem uma área bem ampla, a gente vai ter aqui apenas 6 metros de fachada, onde a gente conseguiu colocar a garagem e a parte de entrada principal da residência, que vai ser a sala. E a gente vai ter de comprimento total 12 metros de lote. A planta vai ter apenas um afastamento na parte dos fundos da residência mesmo. Aqui a parte da frente não tem afastamento. A gente utilizou quase totalmente 100% aqui do lote. Um pouco à frente vocês vão ter a vista superior com as dimensões. Vocês vão ver que o lote a gente utilizou ele quase todo mesmo. Vai ter apenas o afastamento dos fundos, onde a gente vai colocar a área de serviço. Aqui na parte frontal a gente já vai ter acesso aqui. A sala, a gente não vai ter uma janela dessas convencionais, a gente vai ter esse modelo aqui que permite uma ventilação e uma iluminação interna. A gente já vai dar entrada na sala de TV. A gente vai ter aqui uma área integrada entre sala de TV e sala de jantar. E nos fundos a gente vai ter a cozinha. Como eu já falei no início, esses revestimentos que a gente utilizou aqui, esses papéis de parede, o nome deles vai estar aqui na descrição para vocês. Eu utilizei tanto nessa parede dos fundos como nessa aqui onde a gente colocou esse painel. Todos esses móveis, esses painéis, sofá, mesa de canto, a mesa de jantar, vai estar disponível para vocês aqui na descrição, como eu já falei, caso vocês tenham gostado de algum deles, vou deixar aqui disponível. Só vocês clicarem no link, vocês vão ser direcionados para a loja. A cozinha aqui a gente ficou com uma área bem reduzida, porém a gente integrou todo esse armário e ainda a geladeira. A gente não conseguiu colocar ela integrada no armário, porém aqui como a gente preferiu dar a integração entre sala de TV e sala de jantar, a cozinha ficou com um espaço um pouco mais separado mesmo. Bom, aqui nos fundos, vocês podem notar, a gente vai ter área de serviço, um espaço até bem amplo, e a gente tem ainda essa área aqui que a gente não utilizou, a gente pode implementar aqui um jardim ou alguma coisa nesse sentido. E vai ter a escada com um lavabo aqui também nessa área. A escada dá acesso ao primeiro pavimento, onde a gente vai ter 3 quartos e mais 2 banheiros. Na parte inferior a gente vai ter o lavabo, a sala de TV de jantar integrados, a cozinha e a área de serviço na parte externa, onde daqui a pouco já vou mostrar para vocês. Como aqui a gente tem uma fachada de apenas 6 metros, a garagem ficou com a área um pouco menor. Esse veículo que a gente está utilizando aqui está com as dimensões reais. Alguns veículos que têm um pouco mais de comprimento não vai ser possível utilizar aqui nessa garagem. Ou seja, caso você tenha algum veículo e esteja querendo fazer uma residência como essa, você teria que ampliar um pouco mais a garagem. As dimensões vai estar aqui à frente, como eu já falei, vocês vão ver essas dimensões. O veículo que eu coloquei aqui está nas dimensões reais, vocês têm noção mais ou menos do tamanho da garagem.
Subindo aqui pelas escadas, a gente vai ter acesso à parte superior, onde a gente vai ter 3 quartos. Vai ter 1 quarto com acesso à sacada frontal. A gente vai ter 2 banheiros também e os 2 quartos na parte dos fundos. Ou seja, aqui a gente ficou mesmo com a área dos quartos totalmente na parte superior. E na parte inferior a gente ficou com as salas e área de serviço e cozinha apenas.